Rapaz, o mês passado oferecemos 100 paus a 3 pessoas só por subscreverem o nosso canal de clipes aí em baixo. E este mês não é exceção, vamos oferecer novamente 100 euros a 3 pessoas que subscrevam este canal de clipes aí em baixo. Este mês podem ser vocês, 3 pessoas vão receber 100 euros só por subscrever, subscrevam aí em baixo. Vejam também o Windoh.com, onde estamos a oferecer 50 mil paus todos os meses a vocês em giveaways, não só em skins e também em cash. Mas já tenho os vídeos mais incríveis da natureza, capturados em câmera. Unbelievable nature videos ever. I spent the last few weeks looking across the internet for the most unbelievable nature videos that I could find. Estamos tão sem vídeos para ver que estamos a ver os momentos mais incríveis da natureza. For videos on YouTube, Instagram, Reddit, and put all the fuck best era ones aquilo, in bro? one video right here. Aquilo era um ovni, aquilo So I não hope era... you enjoy. Ah, já tinha visto isto, já. Crazy. Crazy, rapaz. Bro, this? Are you kidding E é me? bem, isto é tudo seguido, é mesmo tipo clipes do TikTok. What the fuck, meu? Olhem a demência que vocês têm que ter, mano, para estarem ao lado de um furacão assim. Não, isso é AI, não é? Calma, isto é AI, não é possível. Isso é AI, não é, rapazes? Não é possível. Isto está a parecer CGI. Que é bem. Não é CGI, mas parece bem aquele clipe, o do tornado. Someone Parece found bem. a crazy cube-shaped cloud in the UK. Uma nuvem que parece um cubo. Ok. Então isto é fogo de artifício, mas não é natureza, estamos a brincar. What the fuck? Ah, foi os relâmpagos. Wow. Caralho. This is what it looks like when an iceberg flips over. Ia, mano, que fixe. Acho que nunca tinha visto isto, é. This super strange event happened in India, where the ground started suddenly rising up. It's thought to have happened due to heavy rainfall creating pressure in the ground. ये देखो भाई नया तजुर्बा जमीन का अपना नया तजुर्बा मेरा भाई देख बार जब पीछे हो ले कहीं तो भाई The fog clears out so fast as soon as they get to the other side of this mountain. Isto é na China. 我操！看这个！ Ei, bro. Uau. 我也没录到，我操！ Foda-se, que diferença. Uau. I missed it. This is the most intense hail I've ever seen. Isto é granizo. What the fuck. Granizo, rapaz, olhem para isto. This is a really cool phenomenon where the ice on frozen lakes can Se make mata crazy pessoas. noises as it thaws. Isto é o barulho da montanha mesmo? What the fuck, parece uma This is guerra called a Star sundog, Wars. but it's a very rare type of sundog because it is so low to the ground. The light reflecting off falling snow made what looks like a portal to another dimension. Oh, Milé, obrigado pelo Prime. Mas que estranho, é, parece mesmo um portal. Rapazes e meninas, hoje estamos aqui na sauna para vos dizer que agora as 25 rodadas grátis com o código Windoh na Solverde são válidas em mais de 64 jogos da Pragmatic. Temos na saga Sortudo, na saga Jules, na saga Bonanza, todas. Para além disso tem o dobro do vosso primeiro depósito com o código Windoh, sempre na Solverde, o maior casino 100% legal e nacional, só para maiores de 18, joga com responsabilidade, o link está no comentário fixado. This giant river of lava Que vídeo é totally este? shut São as down cenas this mais road incríveis in capturadas Hawaii. em câmara da natureza. Os fenómenos naturais mais incríveis capturados em câmara. This guy pulled his car out of his house just for his Já house tinha to be visto este vídeo. Olhem para esta merda. Mas isto é lava, rapazes. Olha a velocidade. Olhem a velocidade disto. Este vídeo já tem bem antes. Isto é bem antes de This acho. guy pulled his car out of his house just for his house to be destroyed seconds later. Não. Ah. Eia, bro.
Aí, rapazes. Ainda estávamos nós a falar dos ventos de outra vez aí em Leiria. Porra, olhem para isto, meu. Que craque. Uau. Casa que caralho. This diver found an underwater portal to another world. Que estranho. This person was out sailing near the Pacific Ocean when suddenly their boat was surrounded by rocks. These floating rocks turned out to be pumice as a result of an underwater volcanic eruption. What the hell is that? What the? This is a phenomenon known as a crown flash. A crown flash occurs when electrical charges cause ice crystals to suddenly shift. Os cristais de gelo mudaram. Um ovni, mano. Back in 2011, the Japanese Coast Guard captured the moment that they went over a giant tsunami. Isto é um tsunami. These trees were completely swallowed up by a huge sinkhole. Free fall. Going all in. Oh, that's a big one. Eu não percebo porque é que elas caíram, se alguém me souber This is explicar. the Cave of Death in Costa Rica. The carbon dioxide levels are so high that they immediately extinguish any flame that comes inside. What? The wind blow in the sand looks Estranho. like something from a movie. Esse Japão tem imagens bem crazy. Nunca tinha visto. These tourists at Yellowstone National Park witnessed a huge hypothermal Hoje é aniversário explosion. de parceiro da Twitch. O meu aniversário de parceiro da Twitch. What the fuck, o que foi isto? These tourists at Yellowstone National Park witnessed Actually, a huge Yellowstone. hypothermal explosion. Yellowstone tem geysers, né? Run, run, run! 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 Baba Nirmana? These people in Norway captured the most incredible aurora borealis. Yeah, nunca vi isto na vida. Deve ser muito fixe. Wow. É lindo, meu. Ich muss ja fast zugeben, dass so stark, glaube ich, habe ich die A ver o vídeo do Mr. Beast. This guy Talvez, found faz a sentido really ver. low rainbow. 我居然看到了彩虹山，看这边是什么？ This Arco-íris giant rain mesmo bomb baixo. dropped millions of liters of water over Nevada within just a few seconds. O Novitec já está a caminho. Quem disse que era Novitec? Yeah, meu. Um These tornado people parece saw sempre something huge CGI. moving in the water in É tão Norway. surreal que parece CGI. Já nem se pode estar na natureza sem os LGBT por as bandeiras e tudo lá. Da parte. Ah, Water in Norway. These people saw something huge moving in the water in Norway. o gajo faz um V. Isto é o quê? Tubarão? Yeah. Lindo, mano.
The California wildfires in 2017 created this crazy visual of people driving to work in the morning. Pessoas irem conduzir de manhã. These bugs were spotted creating swarms directly over the road markings. These are called Kelvin-Helmholtz clouds, and they occur when a difference in wind speed and direction pushes clouds into these wave-like shapes. Bem engraçado nisso. Que shape de onda. You're hoping? This crazy halo cloud was spotted in Japan. Que? Rapaz, isso é um OVNI, é? Como assim? Isso é uma nuvem? This tornado decided to spawn its own baby tornado. O tornado deu spawn a um tornado bebê. Em Itália? Nunca vi um tornado, mesmo. Já temos tornados em Portugal sequer. Tipo, alguém sabe se há tornados em Portugal? This crazy cloud. Such a crazy cloud. Já vi uma cena destas por cima da Serra de Sintra uma vez. These people captured the Tenho uma moment foto a disso. lightning strike caused the whole city's power to go out. No mar já vi Lola, did you get pequenos, it? claro, mano. Pá, eu nunca vi. Oh, whoa. Blackout. Ih, é This verdade, era guy um in New blackout York found an no upside prédio. down rainbow. The sky. It's getting bigger. Like every 20 seconds it grows. This is called a green flash, and it's a very rare moment when the sun creates a burst of green light during sunset. This can only happen when atmospheric conditions are absolutely perfect. Da shot. Uau. Olha. Mini tornado. Que fixe, meu. Queria mesmo ver uma cena destas, nunca vi. They were walking on the beach when the ice started coming after them. O meu irmão abriu o olho de férias e ao ir para o This hospital viu incredible um tornado starling e muitos migration ventos. was spotted Encheu in um caminhão de Wales. eucaliptos e segurou um posto para passarmos. Random, essa história. Isto é o quê? Insetos ou pássaros? Estão a ver, rapaz? Estamos agora a fazer os shows de drones. Os animais já fazem isso há bué de tempo. É o gajo do Naruto, yeah. This photographer had to pull over to capture this incredible tornado. Oh, wow. These guys saw that their boat was being chased by killer whales. O quê? Orcas! Aí, mano, que caralho. Orcas a This seguir is o how barco. quickly an avalanche can move down a mountain. Olhem para isto, meu. Bicho incrível. Foda-se. This is how quickly an avalanche can move down a mountain. Acho que já vi este vídeo. Oh god. Oh dear god. They were chopping down this Que dying craque, tree o when it gajo started só gushing ficou out a ver, water. é. This tree had a very specific type of internal rotting that allowed it to store water in an unusual way. Wow. The water level in this harbor completely changes throughout the day as the tides change.
What? Ficam sem água? Ia, que diferença, é? Estranho. Porra, aqui. Foi tornados, este vídeo está cheio de tornados. Tornado a atravessar a estrada, mano, sem passadeira. Ganda abuso também, mano. Sem passadeira. For some reason, all the rain fell in this one area. These people witnessed a huge ice drift on this river in Russia. Look at it! Oh my god. Oh guys, we're gonna get some. Whoa! Get out of here! Back it up, back it up.